Olha. Beijinho aí, ó. Aqui a mandioquinha, vou levar pro gado. Beleza? Pegar o boi agora para vocês verem como é que eles estão. Vou colocar no carro. A canga agora, galera, vou estar colocando no carro, mostrando pra vocês aí como eles já estão. Só não tô entrando ainda pro dentro deles, beleza? Vou estar mostrando agora. Ó, rapaz, eu vou colocar eles agora no carro, mostrar a vocês como eu tô colocando eles aí, beleza? Ó, galera, como tá, o carro tá pesado, eu não tô entrando por dentro deles ainda. Chegar mais pra perto pra vocês ouvir melhor. Eu não tô entrando por dentro dele porque eles ainda não estão 100% mansos, não. Mas logo logo eu tô com
Vou começar a entrar dentro dele lá pra tá colocando o carro, porque assim dá muito trabalho, mas eles estão bem calmos. Vou mostrar aqui pra vocês. Aí eu vou aqui, ó. Coloca aqui a. A canga aqui. Aqui ó, deu uma laçada pra chamar ele do lado. Agora eu colocar ele. Quando você for colocar, galera, assim que eu tô colocando, você levanta a trela deles pra cima, beleza? Aqui, ó. Levanta pra cima. Como eles estão calmos já, tão manso, eu não ainda. Deixa eu começar a testar isso por dentro pra ver. Deixa eu amarrar aqui a coisa pra vocês verem. Vamos, amigos, subir agora, vou tirar mais uma. Bora, açãozinha aqui. Ué! Bora! Olha como estão os garrotas aí, ó. Esse boi é manhoso. Mas graças a Deus estão ficando top. Aí, ua! Seu! Aí! Ua! Aí! Ua! Ainda estou andando com a corda, eles não estão atendendo 100%. Olha como estão. Vou tirar uma raçãozinha agora. Vou cortar a palma agora. Seja a molezinha aqui do mapa. Bom, galera, terminei agora. Olha, agradecer a todos vocês aí. Agora eu tô indo pra casa, né? E todos fica com Deus aí. Valeu, tchau, muito obrigado.